No dia 24 de agosto, a Igreja Católica celebra a festa de São Bartolomeu, um dos 12 apóstolos de Jesus. São Bartolomeu, também conhecido como Natanael nos Evangelhos, foi apresentado a Jesus por São Filipe. Ele é mencionado principalmente no Evangelho de São João, onde Jesus elogia sua sinceridade dizendo: "Aqui está um verdadeiro israelita, em quem não há falsidade." Bartolomeu seguiu Jesus como apóstolo e, após a ressurreição de Cristo, de acordo com a tradição, ele pregou o Evangelho em várias partes do mundo, como Índia, Mesopotâmia e Armênia. Acredita-se que tenha sofrido o martírio de maneira cruel, sendo esfolado vivo antes de ser decapitado por causa de sua fé. É venerado como padroeiro de várias profissões, como açougueiro, sapateiro e alfaiates. A iconografia cristã frequentemente o representa segurando uma faca, o instrumento de seu martírio, ou segurando sua própria pele. A festa de São Bartolomeu lembra sua coragem, fé inabalável e dedicação à pregação do Evangelho até o martírio. São Bartolomeu, rogai por nós.